Olá, irmãos, a paz do Senhor a todos. Graças a Deus, estamos mais um culto, mais um momento de louvor e adoração ao Senhor. E estamos aqui para mais um culto e feliz ano novo para você. Feliz ano novo para você, que Deus possa te abençoar, te dar um ano de 2021, cheio de bênçãos, cheio de alegria, cheio de prosperidade, saúde, paz, harmonia na sua vida. Que nesse nosso primeiro culto do ano, Deus possa fazer milagres na tua vida, não somente no dia de hoje, mas durante todo esse ano. Da mesma forma que Ele tem nos abençoado, nos sustentado no ano que se passou, com certeza, e temos fé nisto, que Deus vai continuar abençoando sua vida. Amém? Eu quero fazer uma leitura com uma leitura especial nesse nosso primeiro ano, nesse nosso culto do primeiro ano, que diz o seguinte: Deus disse que faria a justiça e o louvor brotarem por toda a terra. Hoje, em todo lugar a que se vá, há uma nova canção, um novo espírito de adoração, um novo som de regozijo, algo significativo está acontecendo. Deus, Ele mesmo, está fazendo algo novo entre nós. O Santo Espírito está trazendo a adoração viva para o seu povo, preparando o caminho para que o Rei nos visite de maneira que jamais vimos antes. E tal cantarmos, nós queremos estar onde estás. Ele quer estar no nosso meio, em nossas cidades, nossas igrejas, nos nossos lares e em nosso coração. Eu realmente creio que Deus tem preparado tudo para nós, porque Ele quer demonstrar a sua graça e a sua glória. Ele é merecedor de nossa adoração e nossa alegria, como nossos louvores. Mas convém lembrar, Ele não criou estas práticas para o seu próprio benefício. A adoração é para o nosso próprio bem, pois ela é a atmosfera que percebe sua presença e dá lugar às suas grandiosas obras. Que Deus possa te abençoar, irmão, minha irmã. Que Deus possa te encher de glória, de regozijo, né, durante todo o momento da sua vida. E essa canção, ela fala sobre isso. Deus, né, estar presente a todo momento em nossas vidas. E cabe a nós simplesmente falar: eu só quero estar onde Tu estás, meu Deus. Amém? Louve conosco. Eu só quero estar onde estás, habitar em Tua presença. Quero Te louvar e adorar, traz-me perto do altar. Eu só quero estar onde estás, para sempre em Tua presença. Leva-me ao lugar onde estás, para sempre Te adorar. Eu quero estar contigo, sempre em Tua presença, junto à Tua mesa e cercado por Tua glória. Eu só quero estar, eu contigo quero.
quero estar onde estás, habitar em tua presença. Quero te louvar e adorar, traz-me perto do Eu só quero estar onde estás, para sempre em tua presença. Leva-me ao lugar onde estás. Eu só quero estar, eu contigo quero estar. Eu só eu contigo quero estar. Amém. Glórias a Deus. Neste ano, nós iniciaremos uma nova série de mensagens aos sábados, que tem por título Antes de Tudo, Ore. Olha só que maravilha, irmãos. Antes de tudo, ore. E o tema deste sábado, ore com gratidão. Antes de tudo, ore e você possa orar com gratidão. Essa mensagem hoje vai ser trazida pelo pastor Efraim e que Deus possa abençoá-lo de forma grandiosa, que você prepare o teu coração para receber essa mensagem, que com certeza tem muito a falar em vossos corações. Antes de fazer nossa oração de abertura do nosso culto, eu quero fazer uma leitura aqui de apenas 3 versículos no livro de Tessalonicenses, 1 Tessalonicenses 5, do versículo 16 até o versículo 18, que diz o seguinte: regozijai-vos sempre, orai sem cessar. Em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Ore sempre, irmãos, vamos orar sempre, porque essa é a vontade do Senhor, conforme diz aqui a sua palavra. Que Deus possa te abençoar, te encher de alegria. E eu te convido, nessa nossa primeira oração, a oração de início do culto, ore conosco, para que Deus possa te encher de alegria, né? Orar com fervor, orar com alegria, orar de gratidão, para que Deus possa nos dar um bom culto e que nós possamos abrir os nossos corações para sentir cada vez mais a presença dEle. Amém? Oramos, oremos. Senhor Deus, te damos graças, Senhor. Te damos graças porque Tu és maravilhoso, Tu és o nosso Criador, és o provedor de todas as coisas. E temos só a agradecer, Senhor, pelo ano que se passou e por este ano que está se iniciando, ó Pai. Que Tu venha continuar nos abençoando, continuar nos sustentando e continuar habitando em nossos corações para que possamos cada vez mais sentir a Tua presença, ó Pai. Nos abençoa, Senhor Jesus. A cada irmão que está no seu lar, Senhor Jesus, venha nesse momento de culto encher os vossos corações de alegria, sentir a Tua presença, ó Pai. Receba o nosso louvor, receba a nossa gratidão, receba nossas orações, ó Pai. Estamos iniciando uma série de mensagens onde nós vamos orar, Senhor. Onde nós vamos falar de oração, orar de gratidão, orar de petição, várias formas de oração. E que Tu possa receber isso, Senhor, essa forma, e que Tu venha falar conosco através dessas mensagens, ó Pai. Pedindo-nos que Tu venha habitar em nosso coração. Nos dai um bom culto, ó Pai. Receba nossos louvores, receba o que temos para Te oferecer.
Encha-nos de alegria, é o que te pedimos e te agradecemos em teu nome santo, Senhor. Amém? Irmãos, vamos louvar a Deus. Feliz culto, feliz ano novo e que Deus te abençoe. Louvemos a Deus. De coração pra coração, faço dos meus dias ofertas de amor. Os olhos não te deixam, permanecem em ti, na tua beleza. Lábios não se cansam de dizer o quanto eu te amo. Em ti, meu refúgio.
Oh,
paz do Senhor, queridos. Nós vamos iniciar nossa palavra, mas antes eu quero ler um texto que está registrado em 1 Timóteo, no capítulo 2, versículo 1. E gostaria que você até decorasse ou guardasse esse texto, que é um texto que vai servir de base para nós durante o mês de janeiro, agora de 2021. Em nome de Jesus, ele diz assim: antes de tudo, recomendo que se façam súplicas, orações, intercessões e ações de graça por todos os homens. Essa foi a recomendação do apóstolo Paulo a Timóteo. Antes de tudo, ore. Queridos, nós estamos iniciando o ano de 2021. 2020 foi muito difícil. Todos nós sentimos isso. Tivemos que fazer algumas mudanças. Mudança no nosso estilo de vida. Nós fomos levados a aprender e a viver separados uns dos outros. Deus nos ajude e nos abençoe nesse novo ano. Um novo ano que não está começando bem, porque a pandemia está aí. Mas que nós possamos terminar melhor do que 2020. Aí vem a recomendação do apóstolo Paulo, e hoje também posso dizer do nosso pastor, o pastor Alain, que diz, antes de tudo, ore. Então vai ser o nosso tema do mês de janeiro. Nós vamos iniciar esse ano orando. E por quê? Porque nós acreditamos que a oração é a chave da vitória. Tem um texto que está registrado em Zacarias, no capítulo 4, versículo 6, que diz assim: não por força, nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Interessante, querido, no parlamento israelense, lá em Jerusalém, existe um candelabro de 7 braços, que se encontra bem na frente do salão onde acontecem as reuniões ali dos políticos. Tem lá um versículo, que é esse versículo que eu li, e ele está gravado diante dos parlamentares israelenses. E eu posso dizer que é uma bênção ter uma passagem bíblica diante dos olhos o tempo todo. Mas ainda é mais importante existir uma preocupação de interiorizar esse texto bíblico, a verdade bíblica, pela fé, fazendo com que o texto pode falar fundo no nosso coração. Quando você lê esse texto de Zacarias 4, versículo 6, não por força nem por violência, mas pelo meu espírito, nós entendemos que nós temos que abrir mão de todo recurso exterior que nós temos e colocar toda a nossa confiança no Senhor. Nós entendemos que nós temos que colocar a nossa confiança no poder, na direção do Espírito Santo. Então, nós vamos iniciar o novo ano com oração. E nesse mês de janeiro, em cada encontro, nós vamos enfatizar alguns aspectos fundamentais da oração. Hoje nós vamos iniciar com o tema que o diretor da igreja já mencionou,
ore com gratidão. E eu convido você a abrir sua Bíblia, no Salmo de número 103, e nós vamos ler até o versículo 6, em nome de Jesus, que diz o seguinte: bendiga, ó Senhor, a minha alma, bendiga, ó Senhor, todo o meu ser, bendiga, ó Senhor, a minha alma, e não esqueça nenhuma das tuas bênçãos. É Ele que perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças, que resgata a sua vida da sepultura e o coroa de bondade e compaixão, que enche de bens a sua existência, de modo que a sua juventude se renova como a águia. O Senhor faz justiça, o Senhor defende a causa dos oprimidos. Então nós vamos tocar nesse assunto: ore com gratidão. O que é gratidão? Gratidão é uma emoção, queridos, que ele envolve um sentimento de dívida em direção a outra pessoa. Esse sentimento, frequentemente, ele vem acompanhado de um desejo de agradecer por um favor que alguém fez a você. Quando você tem esse sentimento, você sente esse desejo de ser grato. E esse ato de ser grato é uma das armas mais potentes que está disponível ao crente, ao servo do Senhor, aquele que é nascido de novo, ele tem esse sentimento. Ação de graça, ela é literalmente uma força poderosa. Ação de graça é essa força espiritual que ela carrega em si, queridos, o poder de mudar um ambiente. Ela carrega em si um poder de mudar uma circunstância. Ação de graça, ela tem um poder que carrega nela de mudar uma situação, uma circunstância, manifestando um poder sobrenatural vindo de Deus. Interessante isso, não é? E a Bíblia nos instrui a sermos gratos por tudo. E o mais importante, Jesus espera isso de nós. Por isso que em Filipenses, lá no capítulo 4, ele diz para nós não ficarmos inquietos por coisa alguma, mas antes, através da oração e da súplica, nós possamos contar tudo a Ele, derramar o nosso coração. E Ele fala isso, e com ações de graça. Interessante. Quero chamar a atenção dos irmãos para um texto que está registrado no Evangelho de Lucas, no capítulo 17, do versículo 11 ao versículo 19. E diz o seguinte a nós: e aconteceu que, indo ele a Jerusalém, passou pelo meio de Samaria e da Galiléia, e entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 leprosos, os quais pararam de longe e levantaram a voz, dizendo: Jesus, Mestre, tem misericórdia de nós. E ele, vendo, disse-lhe: ide e mostrai aos sacerdotes. E aconteceu que eles indo, eles ficaram limpos. E um deles, vendo que estava são, voltou, glorificando a Deus em alta voz, e caiu aos pés de Jesus, com o rosto em terra, dando-lhe graças. E esse era um samaritano. E respondeu Jesus e disse:
Não foram 10 os limpos? Onde estão os 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão esse estrangeiro? E disse-lhe: levanta-te e vai. Esse é um dos textos, queridos, mais conhecidos sobre gratidão em toda a Bíblia. Ele narra a cura desses 10 leprosos, e um deles, ao perceber que estava curado, volta glorificando a Cristo, glorificando a Deus, e faz isso em alta voz. E Jesus fica impressionado, porque só um voltou para demonstrar a sua alegria pela cura. Só um. Os demais, talvez tomado pela euforia, talvez tomado pelo desejo de rever os seus familiares, talvez pela alegria da cura, eles se esqueceram daquele que os curou. É um texto que mostra 3 características que um coração grato tem. Esse texto mostra a facilidade de perceber os cuidados de Deus, às vezes os cuidados de alguma pessoa também por nós, a facilidade de perceber as bênçãos do Senhor, a facilidade de perceber os milagres de Deus. Mas mostra também esse texto a facilidade de lembrar dos cuidados que o Senhor tem por nós, que as pessoas, os irmãos, a igreja tem por nós, a facilidade de lembrar das bênçãos que temos recebido do Senhor, a facilidade de lembrar dos milagres de Deus. Esse texto mostra a facilidade de se declarar os cuidados que temos recebido, de se declarar as bênçãos de Deus, de se declarar os milagres do Senhor. Só é grato o coração que percebe essas coisas, que tem essa sensibilidade de perceber o trabalhar do Senhor. Eventualmente, nós menosprezamos ou consideramos de pouco valor aquilo que nós recebemos no nosso dia a dia. Presta atenção nisso. Quantas bênçãos, não é? Até cantamos um hino assim, né? Conta quantas bênçãos. Quantas bênçãos nós temos no nosso dia a dia. Quantos favores do Senhor. Mas, às vezes, nós não paramos para pensar nisso. É mais fácil, às vezes, querido, murmurar. É mais fácil, às vezes, maldizer. É mais fácil, às vezes, as coisas passarem. E nós não percebemos a intervenção de Deus na nossa vida. Mas quando nós estamos atentos aos movimentos de Deus, né? Quando nós estamos atentos, né? O agir de Deus em nossas vidas, surge em nós, de uma forma natural, uma expressão de louvor, de gratidão por tudo que o Senhor faz a nós. A característica fundamental da gratidão é essa capacidade de nós perceber o agir de Deus, os cuidados de Deus. A ingratidão, ela faz um caminho inverso. A ingratidão é terrível. Ela ignora. Ela é diferente. Aqueles outros 9 leprosos que foram curados e não voltaram, aparentemente eles só se preocuparam com a bênção,
Quantas pessoas estão preocupadas apenas com a bênção, ignorando aquele que lhe curou. Eles não voltaram. Uma outra característica de quem tem um coração grato, então, é a lembrança. Aliás, alguém até define a gratidão como a memória do coração, né? Nós podemos perceber, às vezes até a gente entende o agir de Deus, os movimentos de Deus na nossa vida, mas nós temos uma facilidade, às vezes, de esquecer. Não é uma bênção que você recebeu já, mas foi ontem, foi a semana passada, foi o mês passado, foi há uns anos atrás, e às vezes cai no esquecimento. É muito fácil a gente colocar no arquivo morto da nossa memória bênçãos recebidas, eventos de amor, né, de cuidados de Deus, o cuidado que outras pessoas têm por nós, do cuidado da igreja. Às vezes o tempo passou e a gente esqueceu. Infelizmente, queridos, nós não temos a mesma capacidade de esquecer quando se trata de mágoas. Nós não temos a mesma capacidade de esquecer quando se trata de ressentimentos. Quantas pessoas, às vezes, sofrem o tempo todo, a vida toda, por um evento de desamor, carregando uma mágoa no coração, algo contra alguém. Mas a gratidão tem esse enorme poder de trazer à nossa memória, de trazer à nossa lembrança as bênçãos que foram derramadas sobre nossas vidas. Por isso, o salmista, no Salmo 103, ele vai dizer para você, bendizer ao Senhor. Mas, além de bendizer ao Senhor, o salmista fala assim, mas não esqueça das suas bênçãos, de nenhuma delas. Glorifique o nome dEle, exalta Ele. Uma outra característica de quem tem um coração grato é a declaração. Se estamos gratos por algum gesto de amor, naturalmente, nós vamos demonstrar isso através de uma declaração. É gostoso fazer isso, não é? Eu creio que você faz isso com os seus pais, com os seus filhos, com a sua esposa, com o seu esposo, não é? Sempre que tem algo assim que te fez, que favoreceu, você declara, você diz que o ama, você diz que o admira. É uma coisa interessante. Em relação a Deus também é assim. Quando nós percebemos, quando temos essa sensibilidade de perceber o agir de Deus em nossa vida, e quando nós lembramos das bênçãos de Deus, do cuidado de Deus, dos milagres de Deus, então surge dentro de nós adoração, louvor, uma coisa espontânea, e a gente glorifica o nome do Senhor. É tão gostoso dar um glória a Deus, graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Isso sai assim naturalmente, porque estamos felizes. Por isso o salmista diz, bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueça de nenhum dos seus benefícios. Aqui na NVI, na minha tradução, diz, não esqueça de nenhuma das suas bênçãos. Uma pessoa grata, ela declara isso a Deus. Ela não consegue segurar isso. Cultuar e servir a Deus, declarar as bênçãos de Deus, é algo espontâneo numa vida que foi redimida
pelo sangue de Jesus. Um dos leprosos volta. E a Bíblia diz que ele volta proclamando em alta voz. Ele não apenas percebe que Deus fez grandes coisas na vida dele, mas ele lembra. Quem fez? Foi Deus. Foi Jesus. Aquele homem que falou, ide e apresentai ao sacerdote. Ele fala, foi aquele homem. Mas ele volta e volta declarando. E declarando de uma forma que todos pudessem ouvir. Declarando de uma forma que todos pudessem também perceber o agir de Deus na vida dele, aquela coisa maravilhosa, prodigiosa, que aconteceu na vida dele e dos companheiros dele. E ele volta, diz o texto aqui, dando glória a Deus. Ele testemunha a sua cura em alta voz. Que coisa maravilhosa. Sabe, queridos, receber a bênção do Senhor, o favor do Senhor. Não podemos ficar de cabeça baixa, triste, com a boca fechada. Sorria, se alegra, olha para Jesus. Dê um glória a Deus. Agradeça a Ele. Porque quando aquele homem volta, teve um momento assim de uma reação de Jesus. Parece que o texto revela assim uma decepção. Onde estão os outros nove? Não nos parece assim uma decepção de Jesus, né? Só um? A verdade é, queridos, que todos nós corremos o risco de valorizar apenas a experiência. Valorizar apenas a bênção. Eu tenho certeza que aqueles nove que foram curados e não voltaram, eles perceberam a bênção. Eles foram curados. A doença não existia mais, a lepra saiu. Mas esqueceram de voltar. Esqueceram e vir agradecer quem o curou. Nós podemos também perceber que Deus tem nos abençoado na cura, na família, no trabalho, no dia a dia, mas às vezes não estamos lembrando de agradecer a Deus. A oração da gratidão quando apenas a bênção e não o abençoador, quando apenas isso basta, surge aqui uma distorção. Quando nós queremos apenas o favor, quando queremos apenas ser abençoados e esquecemos daquele que nos deu a bênção, surge uma distorção. Aqueles homens foram curados. Deus não tirou a bênção deles. Eles perceberam que a lepra saiu. Eles tinham agora um corpo sem mancha, sem a doença, uma vida sem restrições sociais, familiares, porque eles estavam separados. Era a lei que pedia isso, eles não podiam encostar em ninguém. Agora eles estavam no meio dos seus familiares, no meio das sociedades, eles estavam inseridos novamente. E Deus não tirou isso deles. Estavam agora numa caminhada, fora daquela estigma que cercava os leprosos naqueles dias. Eles não podiam se comunicar com ninguém,
Mas fisicamente agora estavam curados e ficaram curados. Mas a maior bênção que eles podiam receber, que teriam na vida deles um impacto eterno, isso eles não receberam. Aqueles 9, não. Para aquele que voltou glorificando a Deus, para aquele que voltou e percebeu que foi curado, que lembrou quem o curou e queria declarar isso em alta voz, para aquele que voltou, a cura física veio juntamente com a cura da sua alma. Olha que coisa maravilhosa. É aquele que dobra o seu joelho, ora ao Senhor, glorificando a Deus e agradecendo pelas bênçãos recebidas. E Jesus assegura ao homem agradecido uma condição diferente agora. Jesus fala para aquele homem que se curvou, para aquele homem que glorificou, para aquele homem que agradeceu, para aquele homem que lembrou dele, ele fala: levanta-te, a tua fé te salvou. Glória a Deus por isso. Glória a Deus. Não só do corpo, mas uma cura agora da alma. Uma bênção completa. O milagre, querido, ele faz parte do Evangelho. Mas o milagre em si não é o Evangelho. Ele faz parte do Evangelho. O milagre, ele pode trazer cura, mas ele não pode salvar. Aqueles 9 foram curados. Quantas pessoas foram curadas por Jesus? Quantas são curadas hoje em dia por Jesus? Mas quantas estão se curvando a Ele, lembrando dEle, glorificando o nome dEle? Quantos? Lá nos Estados Unidos, lá tem uma festa lá, eles celebram lá o Dia de Ações de Graça. É um feriado muito popular lá nos Estados Unidos. É o único dia, talvez, que todas as lojas, supermercados fecham. As famílias se reúnem para jantar juntos. Há uma grande mobilização social, há uma grande mobilização comunitária. Mas eu queria que você prestasse atenção. Se você ficar atento, você vai perceber que eles falam muito em agradecer. Eles falam muito em ações de graça. Mas eles não dizem quem deve receber essa gratidão. Você não escuta isso. Você nem ouve o nome de Jesus. E nós, queridos, eu e você, nós temos percebido as bênçãos de Deus. Nós terminamos agora o ano de 2020, mesmo com essa pandemia envolvendo o mundo, você consegue perceber os movimentos de Deus em teu favor? Às vezes você liga o televisor, a internet, e vê tantas notícias ruins, tantos comunicados ruins, tantas opiniões ruins. Mas você consegue perceber o agir de Deus, o movimento de Deus em teu favor? Agora, nesse ano que passou, 2020, Deus abençoando a sua vida, o seu trabalho, a sua família, a sua fé, você foi fortalecido. Você consegue perceber isso?
Você se lembrou de Jesus em todos os dias de 2020? Ou apenas lamentou a questão da pandemia, o medo? Quando você deitou, dormiu, acordou, a Bíblia diz que é porque o Senhor te sustentou. Você agradeceu a Ele? Você lembrou dEle? Glorificou o nome dEle? Oração com gratidão. O café na mesa, o almoço, o jantar, o filho, a esposa, o esposo, seus pais. Você lembrou de agradecer a Jesus por isso? Quando você saiu para o trabalho, quando você voltou, Deus te guardou, te protegeu. Às vezes passou por uma situação difícil, às vezes foi até internado, às vezes até, queridos, entubado. Mas hoje você está aí, você está lembrando do Senhor, glorificou o nome do Senhor. Ele é o teu provedor. Ele é o teu socorro bem presente. Ele é o teu salvador. Que coisa maravilhosa. Você tem declarado isso a Ele todos os dias? Você tem falado com Ele? Queridos, nós temos que glorificar o nome do Senhor por todas as bênçãos recebidas. Nós não podemos esquecer de nenhuma delas. O texto diz, não esqueça de nenhuma das tuas bênçãos. Não podemos esquecer isso. E bênção é coisa que nós recebemos a todo momento. Eu estou aqui respirando. É bênção de Deus. Eu estou aqui podendo falar das coisas de Deus para você. É bênção de Deus. Você está podendo me ver, me ouvir. É bênção de Deus. Glorifique o nome do Senhor. Como temos declarado isso ao Pai Celestial? Então, queridos, ore. 2021, nós estamos sendo chamados à oração. Vamos falar de vários aspectos da oração, mas vamos começar com gratidão. Vamos pedir ao Espírito Santo que nos dê essa sensibilidade espiritual de perceber o agir de Deus, os movimentos de Deus nas nossas vidas. Vamos lembrar, hein? E glorificar a Deus. E declarar e falar das maravilhas de Deus. Estou encerrando, queridos. Nós falamos aqui perceber, lembrar e declarar. Perceber, lembrar e declarar. Chegamos ao final de mais um ano. Graças a Deus. Já estamos em 2021, hoje, dia 2 de janeiro, primeiro sábado do novo ano. Comece esse ano orando, queridos, e agradecendo. Perceber o que Cristo tem feito por você. Você tem lembrado disso? Comece esse ano lembrando disso, glorificando. Perceba o amor de Deus por você. Perceba o cuidado, o carinho de Deus. Eu costumo dizer, às vezes, nas orações, quando estamos orando por alguém, perceba o calor dos braços de Jesus, o abraçar de Jesus, cuidando de você. Perceba. Lembre não apenas da bênção, lembra da bênção, mas não apenas da bênção, mas daquele que te abençoou. Não carregue apenas as bênçãos como aqueles 9 que foram curados, mas não voltaram.
se volte para Jesus. Lembra daquele que te abençoa. Lembrar de Jesus, daquele que te deu uma nova vida. Lembra de Jesus, que lá naquela cruz ele derramou seu sangue para perdoar os teus pecados, os meus pecados. Lembre-se de Jesus. Declare o seu amor por ele. Vamos declarar o nosso amor por Jesus. Fazer com aquele samaritano que voltou, glorificando a Deus, como diz o texto, em alta voz. Não tenha vergonha de glorificar a Deus. Porque ninguém nesse mundo vai fazer por você o que Deus faz. Então não fique com vergonha das pessoas estarem olhando, vendo. Não, não importa. Importa é Deus para você. O que te importa é Deus na tua vida. Ore, glorifique, fale com Ele. Se você consegue perceber, ter essa sensibilidade de perceber a grandeza de Jesus, ore com gratidão. Converse com Ele, agradecendo, glorificando o nome dEle, exaltando a Ele. Ele é o teu Senhor, Ele é o teu Salvador. Glorifique a Ele, exalte a Ele. Agradeça a Ele por cada bênção recebida. É gostoso isso, isso é maravilhoso, irmãos. Agradeça a Ele por ter dado vida a você. Agradeça a Ele por estar cuidando da sua vida, do seu lar, da sua família, do seu trabalho e, acima de tudo, te trazendo promessas gloriosas lá no porvir. Vai ser maravilhoso ouvir a voz do Senhor, esse céu rompendo. E você escutar, vinde bendito do meu Pai. Que coisa maravilhosa. Olha que promessa gloriosa. Agradeça a Ele por isso, queridos. Não se distraia com nada. Deixe que nada tire o seu foco. Você está passando um tempo aqui. O teu descanso não vai ser aqui. Firme sua mente no Senhor. Fortaleça sua fé nele. E deixe que o coração de Cristo fique alegre por você. Por você perceber o agir dele. Por você lembrar das bênçãos que ele te dá. Por você estar glorificando o nome dele. Ele vai ficar muito alegre com isso. Então comece, queridos, 2021 com oração. Porque oração é a chave da vitória. Sem oração nós não vamos conseguir nada. Vai ser a mesmice, vamos ter medo, vamos ficar apavorados, não vamos saber o que vai acontecer. Não, não, 2021, um ano diferente. Dobre o teu joelho, fale com Deus. Comece orando com gratidão por todas as bênçãos recebidas. Comece um ano mais alegre, mais feliz, mais confiante. Começando tua oração com gratidão, porque gratidão, queridos, gratidão atrai milagres. Esqueça daquele texto que Jesus pegou, aqueles 5 pãezinhos, 3 peixinhos. Olha o texto, querido. Ele não saiu distribuindo os pães e os peixes. Ele agradeceu. Aí ele distribuiu. A gratidão faz milagre. Comece orando com gratidão. Porque gratidão opera milagre e alegra o coração do Senhor. A Bíblia diz, em tudo dai graça. Porque essa é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Em tudo dai graça. Então eu queria orar com você e agradecer a Deus. Vencemos um ano, foi muito difícil. Vamos começar um novo ano, mas debaixo da graça do Senhor. Então eu gostaria que você fechasse seus olhos e nós vamos estar falando com Deus. Senhor meu Deus, eu te louvo e te glorifico, Pai, por
todas as bênçãos, por todos os benefícios que o Senhor tem feito a nós, ó Pai. O Senhor tem tido, Senhor, um amor muito grande, um cuidado muito grande com cada vida, meu Pai. Nós te louvamos e te agradecemos pela vida, pela existência. Te agradecemos, ó Pai, porque o Evangelho que traz salvação alcançou o meu coração, o coração dos meus irmãos, ó Pai. O Senhor nos deu nova vida. Aquele sangue derramado no Calvário nos purificou de todo pecado, Pai. E quando falhamos, porque somos fracos, ó Pai, nós corremos para Ti, Senhor. E o Senhor nos abraça. O Senhor cuida de nós. Eu Te louvo, Senhor, por cada momento das nossas vidas, ó Pai. Senhor, ajuda-nos, a mim e aos meus irmãos, a termos, ó Deus, uma sensibilidade espiritual de perceber o Teu agir, ó Pai, nas nossas vidas, nos nossos lares, nos nossos trabalhos, nos nossos ministérios, ó Pai, na igreja, Senhor. Dá essa sensibilidade a nós, ó Pai. Pai Santo, ajuda-nos, ó Pai, a termos uma memória que não esqueça de nenhum dos Teus benefícios, ó Pai. Todos os momentos difíceis das nossas vidas, assim como o salmista lá no passado, no momento de dificuldade, no momento de dúvida, ele diz assim: lembrarei dos feitos do Senhor, que Deus é tão grande quanto o nosso Deus. Que nós possamos lembrar dos feitos do Senhor nas nossas vidas, na vida dos nossos irmãos, na igreja. Que possa brotar em nós, Senhor, uma verdadeira adoração, com glorificação, com declaração do Teu amor, do Teu poder. E que nós não façamos isso de forma escondida, mas possamos fazer como aquele samaritano que voltou glorificando a Deus em alta voz. Senhor, abençoa as nossas vidas, abençoa a Tua igreja. Vamos iniciar esse novo ano, Senhor, de joelhos, clamando a Ti, colocando nossas vidas no Teu altar, nas Tuas mãos, mas queremos começar com gratidão. Eu peço isso no nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Glória a Deus. Amém. Orar até
Deus, queridos. Estamos encerrando, lembrando você que nesse mês de janeiro, nosso tema, nós somos convidados a orar. Antes de tudo, ore. Lá de 1 Timóteo, no capítulo 2, versículo 1. Guarde isso. Nós vamos trabalhar vários aspectos da oração. Hoje foi trabalhado orar com gratidão. E nós estamos pedindo a Deus que dê a nós essa sensibilidade de perceber o agir de Deus e como Ele trabalha em nossas vidas, né? De lembrar das bênçãos do Senhor e também de declarar o amor de Deus, poder de Deus, glorificar ao Senhor. Graças a Deus por isso. Nós também queremos agradecer a você que nos acompanhou e aqueles que têm nos ajudado também, não é? Através das ofertas, através dos dízimos, eu quero orar por você, por aqueles que têm também pedido oração, né? Colocado aqui o seu nome, nós vamos orar por você. São vários irmãos aqui de nossa igreja, precisando da bênção do Senhor, nós vamos orar por eles, né? Estamos orando todos os dias em nossas casas e orar por você, que às vezes não pertence aqui à nossa igreja, mas tem acompanhado nossos cultos, né? Nós agradecemos por isso, e também está precisando de uma bênção de Deus na sua vida, no seu lar, no seu trabalho. Agradecido a Deus por esse dia. Vamos fechar nossos olhos, vamos falar com Deus. Senhor meu Deus, muito obrigado, Pai. Iniciamos, meu Pai, essa série, meu Deus, esse tema... Falando de oração, Pai, antes de tudo, ore. Hoje falamos sobre orar com gratidão. Ter, Senhor, essa sensibilidade de perceber, Senhor, o Teu agir em nossas vidas, os Teus movimentos em nós, de lembrar das bênçãos que o Senhor tem nos dado e de termos, Senhor, essa... espontaneidade de abrir a nossa boca, de glorificar o Teu nome, de declarar o Teu amor. Ajuda-nos, ó Deus, a continuarmos assim. Eu quero, Senhor, agradecer por aqueles que têm ofertado aqui à igreja, meu Pai, que têm sido, meu Deus, fiéis nos dízimos, ó Pai Santo. Senhor, abençoa, Senhor, a vida de cada um, o trabalho de cada um, Senhor, suas empresas, Senhor, seus negócios, ó Pai. Senhor, tenha misericórdia, ajuda, vai suprindo. O Senhor é o nosso provedor. Senhor, que haja o mantimento, Senhor, nas casas dos Teus servos, a saúde, meu Pai. Senhor, vai provendo, Senhor, as necessidades dos Teus servos, ó Pai. Muito obrigado, meu Deus, por aqueles que, gratos a Ti, ofertam a Tua causa, que fiéis a Ti, Senhor, devolve os dízimos, ó Pai Santo. Senhor, nós queremos também agradecer aqui, meu Pai, porque o Senhor tem ouvido as nossas orações. E há muitas pessoas enfermas, ó Pai, há muitas pessoas, ó Pai, sofrendo, há muitas pessoas necessitando de uma bênção no trabalho, uma bênção no lar. Senhor, tenha misericórdia, Jesus Cristo. A Tua palavra fala que é o Senhor que cura todas as nossas enfermidades, as nossas doenças, Senhor. O Senhor é que redime a nossa vida, meu Pai. Senhor, tenha misericórdia, Jesus. Abençoa, Senhor, cada família, cada lar, Senhor. Repreende a enfermidade, a doença, meu Pai, o mal, ó Deus, sirvam de testemunho para a Tua glória, meu Pai Santo. Nós colocamos nas Tuas mãos, Senhor amado. Senhor, tenha misericórdia. Sou grato a Ti, Senhor, por todos os benefícios que o Senhor tem feito a nós, ó Pai, por esse culto, ó Deus, e nós queremos encerrar dizendo que a graça maravilhosa do Senhor Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com cada servo do Senhor, aqueles que estão nos acompanhando, agora e para sempre. Amém. Amém. Deus abençoe você, sua casa, sua família. Muito obrigado e até amanhã. Amém.